Deus não é nosso inimigo. Olá, espero que você esteja bem. Nós estamos aqui mais uma vez para darmos continuidade ao estudo de Jó, hoje, capítulo 19. Mas antes, é necessário que eu faça três pedidos para vocês. O primeiro pedido é que você não apenas curta, mas compartilhe também esse estudo com outras pessoas, para que outras pessoas venham também ser abençoadas. O meu segundo pedido, e é o desejo do nosso coração, que você venha ler a Bíblia toda. E para isso temos sugerido a Bíblia 365. Com ela você vai ler um trecho do Antigo Testamento, um trecho do Novo Testamento, um trecho de Salmos e um trecho de Provérbios. E o terceiro pedido é para que você participe de pelo menos um dos estudos ali da igreja. Então nós disponibilizamos ali vários dias e horários de estudos e estudos diversos. Então temos estudos às segundas, às quartas, às quintas e aos sábados. Desculpa, aos sábados não, aos domingos. Quem sabe um dia aos sábados também, não é verdade? Mas você pode então ver aqui na descrição desse estudo, aqui no YouTube, os dias e horários desses estudos, ou então você pode também olhar ali, acompanhar ali a nossa agenda semanal no Instagram da nossa igreja. Então, venha participar de pelo menos um dos estudos, porque certamente vai agregar conhecimento aí para a sua vida. E depois desses pedidos, quero compartilhar com vocês aqui, capítulo 19 de Jó, a partir do versículo 7, nós vamos ler até o versículo 12, que diz assim: se grito em injustiça, não obtenho resposta. Clamo por socorro, todavia não há justiça. Ele bloqueou o meu caminho e não consigo passar. Cobriu de trevas as minhas veredas. Despiu-me da minha honra e tirou a coroa de minha cabeça. Ele me arrasa por todos os lados, enquanto eu não me vou. Desarraiga a minha esperança, como se arranca uma planta. Sua ira acendeu-se contra mim, e ele me vê como inimigo. Suas tropas avançam poderosamente, cercam-me e acampam ao redor da minha tenda. Eu quero destacar aqui, novamente aqui, o versículo 11, que diz: sua ira acendeu-se contra mim, ele me vê como inimigo. Eu queria compartilhar hoje um trecho do livro, do comentário bíblico Bacon, que vai fazer uma pequena introdução a respeito aqui de todo o capítulo 19. E ele diz que o discurso de Bildade foi implacável na sua denúncia de Jó. Na primeira série de diálogos, todos os três amigos concordam em que existe um remédio para o dilema de Jó. Mas agora a situação mudou. Quando falta apenas Zofar falar na segunda série de discursos, fica claro que os amigos concordam em que Jó é terrivelmente culpado em suas más ações. Jó ainda é capaz de reagir com algum ardor ao cinismo deles. Mas isso, no fim das contas, dá lugar a um grito de profunda angústia, que está lá no versículo 21. Ele, mais uma vez, é impelido ao desespero extremo, mas mesmo assim encontra algo dentro dele que se recusa a admitir que ele será completamente abandonado por Deus. Jó, naquele momento, estava abandonado por Deus e pelo homem, mas no futuro Deus apareceria para vindicá-lo. Então, por que que eu quis repetir aqui o versículo 11 do capítulo 19,
que diz: Sua ira acendeu-se contra mim. Ele me vê como inimigo. Então, o Jó, ele está se sentindo, né, assim, profundamente injustiçado. Entende, segundo os olhos dele, que não há, que ele não cometeu nenhum tipo de injustiça para poder estar passando pelo que está passando. Então, a conclusão que ele chega nesse trecho aqui é que Deus se tornou um inimigo dele. Não sabe por quê, não sabe o que que ele fez, o que que é que aconteceu, não é assim? E muitas vezes nós nos vemos da mesma maneira, perguntando: que mal eu fiz a Deus? Por que que eu estou passando por essas situações? Situações adversas em várias áreas da vida, pode ser no físico, pode ser no, no, na condição financeira, pode ser familiar, não é assim? Pode estar passando no casamento. Então, às vezes vivemos adversidades em áreas das nossas vidas e nos questionamos o motivo pelo qual aquilo está acontecendo. E muitas vezes o nosso objetivo, às vezes, é culpar a Deus, não é assim? A gente fica, então, às vezes, indignado com as coisas que estão acontecendo e sem saber a origem do que causou, do que nos levou a chegar a essa situação, uma vez que não achamos de primeira assim um culpado, culpamos a Deus. E esse é o grande problema que a gente enfrenta todas as vezes que qualquer adversidade que aconteça nas nossas vidas, nós levarmos isso para Deus, tentando acusá-lo, tentando colocar ele contra nós, nós estamos sendo injustos. Então, por que que eu estou falando isso? Porque vai de uma compreensão correta aí do que é o Evangelho. Então, aqui uma oportunidade para conceituarmos o Evangelho. A gente percebe que nesses dias, nos dias atuais, em pleno 2023, julho de 2023, as pessoas e algumas pessoas que estão dentro da igreja e talvez há anos estejam dentro da igreja, não sabem conceituar o evangelho. Então, eu tenho o costume nos estudos, em todos os estudos que eu participo, de sempre falar, conceituar evangelho. Geralmente pergunto o que é evangelho. Então, nesse momento, quero deixar essa pergunta para você. Eu vou responder, mas eu quero que você já pense qual que é a resposta. O que é evangelho? Quando você pensa em conceituar evangelho, o que que te vem à mente? Então, essa é a grande dificuldade do cristão aí, então, lá no país chamado Brasil, em julho de 2023. Ele não sabe conceituar evangelho. Algumas pessoas nunca, às vezes, pararam para pensar o que que é o Evangelho. Quando fala-se, abre aí sua Bíblia no Evangelho de Mateus, o que que significa Evangelho? Certa vez, eu perguntando para um grupo de pessoas, eu ouvi a seguinte resposta: Evangelho? É. Evangelho é Mateus, Marcos, Lucas e João. E eu virei e falei assim: gente, como que a pessoa me conceitou o evangelho dessa forma? Não é assim? Mas eu sei que, e eu agradeço a Deus e a essa pessoa pela sinceridade no coração dela em falar para ela o que era o evangelho, em nos falar ali, no caso, o que que era o evangelho. Então, espero que você já tenha pensado aí na sua resposta e agora eu quero te convidar aí até o livro de Colossenses, capítulo 1, e nós vamos ler ali do versículo 21 até o 23. E eu quero destacar então a última parte, ali a última frase do versículo 23. Eu vou começar pela última frase do versículo 23, que diz: Esse
é o evangelho do qual eu, Paulo, me tornei ministro. Então, o final do versículo 23 está falando o que é o evangelho para o apóstolo Paulo. Então, eu quero te convidar a ler, então, agora a partir do versículo 21. Antes vocês estavam separados de Deus e na mente de vocês eram inimigos por causa do mau procedimento de vocês. Mas agora Ele os reconciliou pelo corpo físico de Cristo, mediante a morte, para apresentá-los diante dele santos, inculpáveis e livres de qualquer acusação, desde que continuem alicerçados e firmes na fé, sem se afastarem da esperança do Evangelho que vocês ouviram e que tem sido proclamado a todos os que estão debaixo dos céus. Esse é o Evangelho do qual eu, Paulo, me tornei ministro. Então, o que que o Paulo está falando para a gente do que é o Evangelho? Versículo 21. Antes vocês eram separados de Deus, e ele continua falando, e na mente de vocês eram inimigos por causa do mau procedimento de vocês. Então, o que que ele está falando nesse versículo 21? Que nós nos tornamos inimigos de Deus por causa da forma como a gente pensava e por causa da forma como a gente agia. Por isso que lá em Romanos, capítulo 12, Paulo vai falar, então, né? Rogo-vos, irmãos, que apresenteis os vossos corpos, mas no versículo 1, mas no versículo 2, ele vai continuando nesse rogo-vos, né? Transformai-vos, uma outra tradução, a melhor tradução é deixem-se ser transformados pela renovação da vossa mente. Então, a gente precisa ter a nossa mente transformada. Quando temos a nossa mente transformada, passamos então a agir segundo a vontade de Deus. Então, éramos inimigos de Deus por causa da forma como a gente pensava e agia, mas por causa do sacrifício de Jesus, o meio é a morte que está falando ali no versículo 22, mediante a morte. Então, por causa da morte de Jesus, Jesus nos apresenta diante do Pai santos, inculpáveis e livres de qualquer acusação. Então, a morte de Jesus é suficiente para nos salvar. E o que que significa isso? Significa que não é necessário fazer mais nada, só a morte completou toda a necessidade ali, então, da nossa salvação. O sacrifício de Jesus na cruz é suficiente, não precisa colocar mais nada, ele é suficiente, então, para nos tornar santos, inculpáveis e livres de qualquer acusação, porque é assim que Jesus nos apresenta diante do Pai. Mas a condição é desde que, né? Então, versículo 23. Desde que continuem alicerçados e firmes na fé. O que que é a fé aí? Acreditarmos que o sacrifício de Jesus é suficiente para nos passar de inimigos para amigos. Esse é o conceito de fé aí. E não é só isso. E não podemos, então, nos afastar da esperança do Evangelho. Qual que é a esperança do Evangelho? Nós esperamos, então, esse dia da justificação, que Jesus irá voltar e viveremos com ele para sempre. Esse é o evangelho que Paulo se tornou ministro. Então, Jó estava falando que Deus tinha se tornado seu inimigo. E isso não é verdade. Muitas vezes a gente pensa da mesma forma como Jó. Agora Deus está contra nós e Deus não está contra nós. Deus está a nosso favor, na pessoa de Jesus Cristo, como diz o Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, se você se encontra nessa condição, ou conhece alguém que se encontra nessa condição de se achar, então, né, como Deus sendo o seu inimigo, pregue o evangelho para ele e certamente ele será curado. Pense nisso e que o Senhor te abençoe.